Caltabiano, para você comprar o seu Toyota 0 km, você vai chegar aqui nesse final de semana e vai dirigir o carro, certo, Medina? Pode fazer test drive? Pode fazer o test drive, tenho Hilux, tenho Corolla. A pessoa pode dirigir para sentir o que é o carro? Pode vir aqui e sentir o carro. Traga sua família, dê uma volta no nosso produto e veja como ele é bom. E aí, no final de semana, você que está querendo comprar um seminovo, olha, você vai ver um pátio agora que é uma loucura o que tem de carro bom aqui, nacional, importado. Tem picape, tem carro para família e o melhor de tudo, a garantia que eles vão te dar de um ano, motor e câmbio, quer dizer, o carro sai perfeito. Perfeito. E aí você tem vários planos. Aliás, esse final de semana, que plano que você preparou aí? Nós preparamos aqui uma taxa de juros de 1,89. 1,89. Tem gente aumentando taxa, vocês estão mantendo taxa nós boa? Nós estamos mantendo a taxa boa para fazer o financiamento melhor possível para a pessoa adquirir seu veículo usado. A entrada, dá para dividir a entrada? Divido em 3 vezes. Boa! Sem juros. Então vou dar exemplo. Ó, esse modelo aqui, vamos falar desse carro. Esse é um Corolla 98, uma perua Corolla 98. 30% de entrada. 30% de entrada dividido em 3 vezes. E 36. E um saldo em 36 vezes de 793. Boa! Ao lado temos aqui um Honda Civic. Vamos falar, que modelo que é esse Civic? Esse é um Honda Civic LX 98. Entrada 30%, divide em 3 e 36? 36 de 669. Ao lado, se for pagar dessa maneira, 36 vezes de quanto? Eu tenho 36 vezes de 888. No caso de um Corolla que é 2000. É Corolla XEi 2000 automático completo. Então você tá vendo que é hora de fazer bom negócio. Hilux também dessa maneira, 30% de entrada, divide a entrada, faz em 36 parcelas e a taxa é de 1,89. Que taxa boa! Cherokee, olha, é impecável essa Cherokee. Essa é uma Cherokee Limite 97, baixa quilometragem, espetacular. 30% de entrada, divide em 3 vezes. E a taxa também de 1,89, 36 parcelas de 1.122. No caso desse Vectra, aqui, quem quer comprar um Vectra, esse que ano que é? É um Vectra 99 GLS. Perfeito. 30% de entrada, 3 vezes também sem juro a entrada. E 36.725. Lembrando que tem 1 ano de garantia, motor e câmbio, taxa boa e a equipe Caltabiano te esperando desde o test drive no 0 km até seminovos num pátio cheio. Avenida Pacaembu, 380, sábado e domingo, até às 17 horas. Qual o telefone para informação? 3824-0700. Não perca, é um bom negócio aqui na Caltabiano, hein?